E aí, galerinha, rapaz trouxe a moto aqui falando, a moto tá fazendo um barulho esquisito no motor, batendo. Desmontei, já é um 4mm. Eu falei, ué, mas tá. Na hora que eu fui tirar, dá uma errada nisso. O pino rachado no meio. Eu nunca vi acontecer isso. A bielinha é uma bielinha Atenas nova. Eu nunca vi. Deixa aí nos comentários aí. Não esquece de compartilhar. Senta o dedo no like. Beleza? Obrigado a todos aí.